Unicef, o Programa Mundial de Alimentos estão intensificando os esforços para superar a situação da malnutrição no Sudão do Sul. Os conflitos têm deslocado milhões de pessoas, destruindo serviços básicos e disseminando doenças. Desde que os conflitos começaram em dezembro de 2013, mais de 2 milhões de pessoas foram arrancadas de seus lares no país. A ONU anunciou um plano de respostas para melhorar a nutrição no país, ajudando 2 milhões de pessoas na prevenção da desnutrição aguda até maio de 2016. Every 2 minutes, another child in South Sudan becomes malnourished. Last year, we managed to avert a famine. Here we are today in northern Bahr Ghazal in our wheel to launch the second year of the joint UNICEF-WFP Nutrition Scale-Up Strategy. O plano vai envolver mais parceiros locais do governo para melhorar a capacidade de tratar a desnutrição. Além disso, ele vai resolver as causas profundas da crise da fome, como pobreza, saneamento básico e práticas de alimentação infantil. We are committed to provide services across South Sudan, but particularly focusing in the 3 conflict states because the rates are so high, as well as in states which have very, very high rates of malnutrition.